Nós entramos agora numa semana nova, é a do 21º domingo do tempo comum. E o Evangelho de Lucas traz para nós uma situação que não é de todo dia, né? Que era um dia de sábado e um dos chefes dos fariseus, né, convida Jesus para um almoço. Mas ele convidou muita gente, acho que ele quis, né? Jesus estava muito famoso, ele convida, tem bastante gente, e ele fica observando Jesus. Quer dizer, não era gratuito aquele convite, eles estavam de olho em Jesus, o que queria fazer. E Jesus ficou olhando, né? O povo foi chegando e correu para pegar os primeiros lugares. Aí Jesus contou uma parábola para todo mundo, né? Disse, olha, um homem fez um banquete e aí as pessoas correram para ocupar o primeiro lugar. E Jesus falou assim, olha, quando você for convidado para um casamento, não vai lá ocupar o primeiro lugar, porque pode ser que chegue alguém mais importante que você. E o dono da festa vai lá e fala, por favor, sai daqui, vai para outro lugar. E você vai morrendo de vergonha. Quando você for para uma festa, fica lá no último lugar. Aí o dono pode chegar e dizer, meu amigo, vem aqui mais para frente, num lugar bom. Então Jesus faz uma reflexão, né? Que aquele que se exalta, que quer aparecer, vai acabar sendo humilhado. E aquele que, né, não está pretendendo nada, ele pode ser exaltado. Mas o coração do Evangelho de hoje vai para uma outra direção. Porque Jesus diz assim, olha, quando você der um banquete, não convida os seus irmãos, não convida os amigos, não convida os parentes, não convida o vizinho rico. Ué, a gente podia dizer, mas se é uma festa, a gente quer convidar o amigo, os parentes, que é normal, né? Esse é o normal. Jesus diz assim, olha, não faz esse convite, mas vai lá, convida os pobres. Convida os coxos, convida aquele que é estrupiado, convida o cego, aquele que ninguém pensa que vai convidar e pôr na sua mesa, né? E aí Jesus dá uma grande lição, que é a lição da gratuidade. Bem-aventurado se você fizer isso. Tinha várias. Tem 8 bem-aventuranças lá em Mateus, mas não tem essa. Ele traz uma bem-aventurança nova, dizer bem-aventurado se você fizer isso. Porque essas pessoas não vão poder retribuir para você. Né? Se você convidar aquele rico, ele vai te convidar também. E fica tudo kits. Falou, não, essas pessoas, eles não têm como te convidar. E aí é Deus que vai ter um olhar para a tua gratuidade, porque Deus é gratuidade. Eu queria dar 3 exemplos pequenos e termino aqui. Teve agora a festa de aniversário do Papa Francisco. O Papa, normalmente, eram os cardeais que se reuniam. Tinha o Papa Bento, ele gostava muito de música, vinha uma orquestra lá de Bamberg, da terra dele, dá um concerto. O que que o Papa Francisco fez? Ele mandou, né, arrumar uma mesa grande e convidou todos os mendigos que ficam lá em volta do Vaticano.
não para se mostrar, porque ele já tinha arrumado um lugarzinho para eles tomar banho, ter um banheiro decente, poder lavar a roupa, instalou umas máquinas de lavar a roupa para aqueles que moram na rua. Então, esses daí nunca vão poder convidar o Papa para fazer alguma coisa. Eu tinha um padre, né, que era o meu pároco, e ele tocava bem violão. Noite de Natal, terminava tudo, tarde, ele punha o violão e ia para o hospital. Cada quarto, visitar a pessoa, cantava uma música na gratuidade. Na catequese da minha paróquia, tinha um dia que reservava para ir visitar as pessoas que estavam no asilo. Aqueles que nunca ninguém visita, tem gente que já os parentes não vêm mais, é de outra cidade. Então, é isso que Jesus disse. Nós queremos trilhar o caminho de Jesus, a gente vai fazer esse amor gratuito que não espera nada de volta e Deus vai dar a sua recompensa para cada um de nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.